Adair Oliveira já vem chegando ao vivo aqui comigo para trazer informações sobre a Operação Finados, né? Para trazer um balanço de como foi a Operação Finados da Polícia Rodoviária Federal nas estradas aqui do nosso estado, Mato Grosso do Sul. Primeiramente, bom dia, minha querida patrulheira, como que você está? Oi, Rude, bom dia a você e a toda a nossa audiência. Eu estou muito bem. E você, como você está hoje? Ah, quarta-feira, né? Hoje parece segunda-feira, porque muita gente está voltando hoje. A Mari Verdão não trabalhou ontem, o Rosildo está voltando de férias. Hoje está parecendo uma segunda-feira. Segunda-feira eu sempre chego empolgado aqui. Mas enfim, vamos lá. Como que foi, então, o trabalho da Polícia Rodoviária Federal em relação a esse feriadão, né, nas estradas? A gente sabe que muita gente aproveita para viajar. Exatamente, Pude. A Polícia Rodoviária Federal sempre fazendo este trabalho. Nós temos até o momento o balanço da Polícia Militar Rodoviária. A Polícia Federal também esteve fazendo monitoramento das rodovias federais, mas até o momento não divulgaram o balanço de como foram as fiscalizações. Nós temos aqui os dados da Polícia Militar Rodoviária, tá? Durante este feriado do dia 30 de outubro até o dia 2 de novembro, que foi ontem, eles pararam aí 2.760 veículos e emitiram 442 autos de infração. Registraram aí uma morte. Infelizmente, né, tivemos 6 acidentes durante este monitoramento. As equipes se dividiram aí entre 10 municípios aqui do estado de Mato Grosso do Sul. A região de Bonito foi a que registrou o maior fluxo de veículos nestes dias. E nós tivemos aí, Rude, apreensões também, e grandes, viu? 12 quilos de maconha foram apreendidos pela Polícia Militar Rodoviária. E estava com uma adolescente, 1.950 pacotes de cigarros contrabandeados também foram apreendidos. E nós tivemos aí produtos eletrônicos, também tivemos diversos pneus que foram apreendidos, todos produtos contrabandeados, Rude. Tivemos uma prisão de um motorista que estava conduzindo o veículo embriagado. Foi a única prisão que a Polícia Militar Rodoviária registrou. Então, este foi o balanço deste monitoramento, desta fiscalização, né, do dia 30 de outubro ao dia 2 de novembro, aqui na região do estado de Mato Grosso do Sul, como eu disse no começo, em 10 municípios. E nós aguardamos aí também o balanço da Polícia Rodoviária Federal. E assim que sair, né, a gente divulga. Se sair neste período aí em que o programa estiver ao ar, a gente traz aqui a notícia ao vivo para a população. O que nós vemos é que muitas pessoas, né, continuam desrespeitando as leis, né, 442 autos de infração, mas a Polícia Militar Rodoviária, em nota, informou que o movimento este ano, no feriado de finados, foi bem menor em relação ao feriado do dia 12 de outubro e também em relação ao feriado do dia 7 de setembro. Porém, foi maior em relação ao feriado de finados do ano de 2020. Eu volto com você aí no estúdio, Rude.